Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é a Manu. Eu tô um pouco sumida daqui, né? O Gu já me apresentou aqui, mas ele que aparece. Mas eu tô aqui para conversar um assunto mais sério com vocês, tá? É sobre o envio. Essa semana a gente teve alguns problemas aí com o envio, por conta dos correios, né? O correio, assim, já não autorizava o envio das plantas, né? A gente tava ciente disso. Mas a gente utilizava o serviço da melhor maneira possível, pelo menos nós, né? A gente só enviava para destinos que chegariam no prazo e tudo mais. Então, assim, a gente nunca teve problema quanto a isso. Claro que tem sempre algumas exceções, né? Mas e alguns problemas com os correios, mas mínimo, sabe? Diante de tudo que a gente enviava, era mínimo os problemas com os correios. A gente só não repara o barulho da obra, porque tá tendo uma obra aqui e não tem como parar, né? Então, vamos lá. Então, continuando. Os problemas com os correios eram mínimos, né? E até então não tinha nenhum problema. O cara da gente estava ciente e tudo mais. A gente tinha até contrato com eles e tal. Só que de um tempo pra cá eles receberam uma notificação, né? A agência dos correios daqui do Scala, todas as agências, na verdade. Eu acho que isso foi nível Brasil, porque eu conversei com algumas pessoas que enviam também. E eles também receberam essa mesma orientação, né? Que seria proibido o envio de plantas e tal. Mas eu, muito insistente, fui em todos os órgãos públicos do meio ambiente, porque eles, na verdade, declaravam que era a ordem do IBAMA. O IBAMA não autorizava. Mas a gente entrou em contato com os órgãos públicos, né, de meio ambiente, IBAMA, consegui falar direto no IBAMA, com várias pessoas de central e tudo mais. Na Secretaria do Meio Ambiente do Estado de São Paulo, de vários lugares, e eu tive o retorno que nenhum deles proibiam o envio de plantas da fauna brasileira, né? Nenhum deles proíbe o envio de plantas. Somente orquídeas e samambaias, que são plantas, assim, que, vamos supor, para vocês entenderem mais, que são na natureza. Então, tem muita gente pegando samambaia raras da natureza, orquídeas na natureza, e enviando. Por isso que eles proibiram essas espécies de plantas, tá? Então é mais complicado enviar orquídea e samambaia mesmo. Porém, suculentas, como não é da fauna brasileira e são cultivadas em estufas, né? Não tem nenhum problema. Então, me falaram: olha, senhora Emanuele, não tem nenhum problema quanto ao envio de suculentas. Beleza, tive esse retorno. Passei o um e-mail para o meu gerente lá do correio. Ele entrou em contato com a central e a central Malemar deu notícia, né? Órgãos públicos brasileiros, por favor, trabalhem com vontade, né? Porque a gente precisa do serviço. Então é complicado. Eles Malemar mandaram alguma mensagem e só mandaram assim, que continuam com as mesmas regras e que não poderiam enviar, sem explicação nenhuma para o consumidor, para o cliente, né? Sendo que a gente tinha um gasto relativamente muito alto com os correios, né? A gente era um cliente super bom para eles. E ele simplesmente balela pra gente, né, gente? Quem é muito grande, acho que não precisa dos pequenos, né? Mas enfim, a lei do retorno. Espera aí a privatização do correio, que vocês vão esperar. Então, aí eles deram esse retorno e simplesmente, isso foi na terça-feira, que eu tava com as caixas todas prontas para envio, uma montanha aqui na frente. E eles me ligaram e falaram: Emanuele, a gente não vai retirar as suas encomendas por causa disso. Disso nada, né, pessoal? Porque simplesmente não vai poder, porque o correio não pode, e quem fizer isso vai tirar a pontuação da agência e a agência corre o risco de fechar. Essas balelas todas que a gente sabe que não funcionam. Mas enfim, gente, eu entrei em estado de pânico, porque vocês imaginem se comprometerem com mais de 60 pessoas e não poder cumprir. A gente preza muito o comprometimento aqui, e eu cobro muito isso de quem eu consumo, né? Então, se eu vou em, eu sou até muito chata com isso. Se eu vou numa lanchonete, se eu vou em algum lugar, eu prezo pelo bom atendimento. Então, assim, eu prezo ser bem atendida. Eu prezo que as coisas se façam direito. Então, aqui eu faço desse jeito, né? Então, aqui é assim, só eu que faço pedido, a gente confere todos os pedidos, o Gustavo embala da melhor forma possível. A gente não envia a planta com doença, com nematóide. Tirou do vaso, viu que tá com fungo? Perde venda, mas não envia. Ressarce pro cliente, pede para escolher outro. Então, assim, é um trabalho muito
como que eu posso dizer, muito particular assim, sabe, com as pessoas. E a gente preza muito pelo comprometimento e profissionalismo. Então, a hora que eles me deram a notícia que não ia enviar nenhuma caixa minha, eu entrei em pânico, em estado de choque. Falei, meu Deus, e agora? O que que eu vou fazer? Só que antes de falar com todas essas pessoas, eu precisava de uma solução, né? Eu falei, eu não vou deixar essas pessoas na mão, porque muita gente compra da gente para revenda, né? Para fazer os arranjos e tudo mais. Então, eu já havia feito alguns envios pela Jadlog, que é uma transportadora de expresso que tem, assim, em muitos lugares do Brasil, quase o Brasil todo, só que não são todas as cidades que eles têm. Eles atendem nível Brasil. Só que as unidades da Jadlog não são em todas as cidades que tem. Não é igual o Correio, que qualquer cidade tem pelo menos uma unidade. É, como a Jadlog é uma empresa privada, né, e franqueada, então não tem em todo lugar. E acontecia que o prazo estava excedendo, né, para algumas unidades. Porque assim, ó, vou tentar explicar como que funciona a Jadlog para vocês. Vamos supor que o Jadlog tem em Campinas e uma pessoa de Águas de São Pedro fez o pedido. Então, o que acontece? A pessoa lá de Campinas, né, que fez o pedido em Campinas, que vai mandar para Águas de São Pedro, que não tem unidade em Águas de São Pedro, tem aqui em Piracicaba. Então, o que ela vai fazer? Ela vai sair de Campinas, vai parar em Piracicaba. De Piracicaba, ela vai esperar um tanto de coleta que encha o carro para compensar a viagem para mandar para Águas de São Pedro, que é uma cidade vizinha aqui. É só um exemplo, tá? Então tem que fazer esses intermédios. É, tem cidades que são muito interiores e que não tem muita encomenda. Então eles têm que esperar um certo volume para poder estar levando o carro até lá. Porque senão o preço do frete não paga nem o combustível que a pessoa gastou para levar até lá, né? Então ficava complicado essa questão de envio, né? É um pouco até mais caro que o correio. Mas que não tem nenhuma restrição, né? Então, vamos supor, se passar lá no raio-x da Jadlog, se não for droga, bem, tá tudo certo, do resto envia tudo, entendeu? E já no correio, não, se para no raio-x e vê que a planta, eles jogam sua caixa lá e você nunca mais vê na vida, né? Eles falam que vai devolver, mas enfim. Então, assim, a gente não tem tido problema com a Jadlog nesse sentido, mas em questão do prazo. A gente não vai poder atender nível Brasil. Então, assim, para a gente não parar com os envios e não deixar de enviar as nossas lindas suculentas para vocês, a gente optou por fazer já de logo mesmo, tá? Que na verdade é a única opção que a gente tem aqui em Piracicaba, pelo menos. São Paulo acho que deve ter até mais coisa, mas aqui no interior, que é Piracicaba, a gente não tem, tá? Então vai ser já de logo mesmo. Só que a gente não vai conseguir atender nível Brasil. O que a gente decidiu a partir disso? A gente só vai atender as cidades que tiverem Jadlog, né? Então, assim, são muitas, atende muita coisa. Só que, né, a gente vai atender por quê? Para não correr o risco desse prazo, desse intermédio, de ter que ficar parado numa cidade, esperar um tempo para mandar e tudo mais. A gente também não vai conseguir atender Nordeste e Norte do Brasil por conta do prazo, tá? Então, mesmo que em Fortaleza, por exemplo, que é Ceará, que é Nordeste, tem unidade da Jadlog em Fortaleza. Duas tem, na verdade. Manu, você tem unidade da Jadlog em Fortaleza, por que você não consegue enviar? Por conta do prazo de entrega. Jadlog não consegue chegar em Fortaleza em menos de 7 dias. Então, a gente não consegue enviar, né? É por conta disso daí mesmo. E se a gente enviar por transporte aéreo, né? Fica assim, um absurdo o preço, tá? Fica muito caro mesmo. Tipo, uma encomenda de 1 quilo, R$ 160, né? Não é viável nem para vocês e nem para mim ser tão abusivo a esse ponto. Então, a gente veio, eu vim, né? Passar aqui para vocês essa informação. Eu vim aqui só agora, né? Quinta-feira. Fiz tudo isso aconteceu na terça, porque agora eu tô mais calma. Consegui alinhar tudo e ver o que a gente vai fazer, tá? Não consegui vir aqui antes. Então, muitas pessoas estão me falando, Manu, por que você não enviou pelo correio? Então, é por conta disso. Eu vou deixar esse vídeo aqui pra esclarecer já até pros novos clientes que a gente não tá fazendo correio, tá? Eu vou atrás, tá? Eu vou atrás, eu vou tentar uma explicação dos correios, vou tentar um aval deles. Como eu já tentei, mas infelizmente, gente,
órgão público está cada vez mais difícil. Eu não sei o que acontece com essas pessoas. Você vai em qualquer órgão público, seja daqui dessa cidade, seja de cidade vizinha, eles se tratam como um lixo, como se fosse uma obrigação de eles estarem ali. Gente, eu fui no INSS esses dias, há algum tempo, fazer alguma coisa lá pro meu avô. Gente, a má vontade das pessoas era tanta que eu ficava assim, meu Deus, sabe, como que pode isso? Porque a gente tá aqui, tá pagando o salário da pessoa ali, né? E a gente é mal atendido. E eu corri como é um órgão público, né? Um órgão do governo. Vai fazer o quê, né? É difícil porque a gente fica uma formiguinha perto deles e eles não querem nem saber. E é um mau atendimento, uma falta de explicação. Você manda e-mail na ouvidoria e eles não te respondem, porque viu, o que que é pra eles? Eu enviar 100 caixas por semana. Não é nada, entendeu? Não é nada pra eles isso. Mas, né? Não tenho o que fazer mais, gente. Então eu tô passando aqui pra avisar que o nosso serviço com os Correios está encerrado. É muito triste eu falar isso. Por quê? Não por causa dos Correios, porque eu também tô banana pra eles, entendeu? Não tô nem aí pros Correios. Eu quero mais que privatize com uma ótima pessoa, tome frente disso, entendeu? E que haja com responsabilidade, com seriedade, com profissionalismo, né? É o que eu espero. Mas é por conta de não atender nível Brasil, né? Muitas pessoas lá do Maranhão, Ceará, do Nordeste, principalmente, eu tava enviando muito pro Nordeste. Pessoas que não têm acesso à suculenta lá, gente. Lá não tem suculenta. Quem aí do Nordeste, fala aqui nos comentários pra mim. Não tem suculenta, tem as mais comuns, sabe? E tem gente que gosta muito. Eu tenho recebido relato todos os dias que suculenta tá curando depressão. Suculenta tá tirando dor, sabe? Tá ocupando a vida das pessoas, tá trazendo oportunidade de viver, eu falo. Porque a gente vive disso e assim foi pra gente foi transformador. E eu acredito que pra muita gente também seja. Está sendo, né? Então, assim, eu fico muito triste por não poder atender nível Brasil, né? E por não tá conseguindo aí continuar com a minha cartela de clientes do Nordeste, nosso Nordeste querido. Mas então fica aqui o meu recado. Eu espero que vocês entendam, compreendam que assim não é falta de vontade nossa, tá? A gente tá fazendo de tudo para que a gente consiga enviar para o maior número de pessoas possível. Mas vamos lá, né? Temos que continuar. Vamos continuar com muita força, vamos continuar fazendo o máximo de serviço possível, né? E aprimorando cada dia mais. O que a gente vai estar conseguindo enviar pelos correios são os produtos da lojinha. A gente vai entrar agora com uma linha de terra não, desculpa, terra ainda não, tá? Substrato. A gente vai entrar com uma linha agora de pedras, pedriscos, vasinhos. Vamos ver agora em 2020, a gente vai entrar com uma linha maior de produtos da lojinha, tá? E conseguir agregar bastante em fertilizante, em tudo isso, tá bom? Então, espero que vocês mais uma vez compreendam e nos ajudem a fazer da Gardens assim cada dia melhor, tá bom? Um grande beijo e uma semana abençoada para vocês.